É, minha gente boa, tem hora que a gente se pega a pensar, né, sobre as coisas da vida, né? Agora provavelmente deve ser umas 10h30 da noite, e enquanto eu me preparo para dormir, eu gosto de fazer umas reflexões, pensar um pouco sobre a vida, né? Pensar sobre as coisas que vão acontecendo. E uma coisa que me veio na cabeça aqui, que me fez pensar, né? É sobre essa questão de medo de mudanças, né? Ter medo das mudanças. Por exemplo, hoje eu me pegava a pensar, né? Por exemplo, nos anos 90, né, quando a mãe da gente, a irmã mais velha da gente, a tia da gente queria fazer um bolo, né? Meu, era muito gratificante, né? Porque ela tinha que garimpar a receita do bolo de cenoura, né? Então, às vezes, ela ia numa banca de jornal e muitas das vezes ali tinha uma promoção onde ela comprava, sei lá, uma revista ou fazia uma assinatura de um jornal impresso, e ao fazer essa assinatura ou comprar essa revista, ela ganhava o brinde que era até então a famosa receita com 100 receitas diversas de bolo para se fazer em casa. Então aquilo ali era uma alegria, né? A mulherada ia, pegava aquela receita. Aquele brinde, né, que era a cartilha de receitas de bolo, né? E aí abria lá na página escolhida da receita que ela queria fazer o bolo de cenoura com calda de chocolate, sabe? E aí ia no mercado, comprava os ingredientes, e era aquela alegria, porque você tinha esse amor, né, de você ir atrás primeiro da receita, depois dos ingredientes no supermercado. E aí você tinha aquela alegria de às vezes convidar um amigo, uma vizinha, um parente mais próximo, às vezes o filho, o esposo: amor, amor, vem cá, o amigo, amiga, vem aqui, vem me ajudar aqui a fazer uma receita aqui. Eu comprei o livro, ganhei o livro de receitas, comprei os ingredientes, e era aquela alegria bacana que se tinha, né? Aquele passo a passo ali, às vezes você levava, muitas das vezes, uma manhã inteira para se preparar aquela receita do bolo, porque você usava esse momento não apenas para preparar a receita, mas também para matar a saudade da pessoa amiga, do parente, que às vezes você ficou dias distantes, né? E aí, hoje em dia, não, hoje em dia é tudo muito rápido, tudo é muito tecnológico, né? Você quer fazer uma receita de um bolo com açúcar americana e calda não sei do que, você dá um Google aí, em questão de segundos, a internet com sua inteligência te apresenta mil e uma receitas diferentes, né? Então já não tem mais aquele prazer, aquela nostalgia de se ir mesmo atrás da receita, de se comprar o ingrediente, de se reunir com as pessoas queridas, próximas, não é? Então eu confesso para vocês, galera, que às vezes eu tenho um pouco assim de medo dessas mudanças, né? O medo do novo. Mas é um medo do bem, porque se por um lado as tecnologias, os avanços do mundo, eles ajudam em muitas áreas da nossa vida, mas por outro também eu penso que eles nos deixam muito frio, muito robotizado, muito, redondamente falando, muito, vamos dizer assim, quadradinho, redondinho, com os comandos típicos das robóticas, das tecnologias. E eu não sei, galera, eu sinto muita falta disso. Eu penso que ter medo das mudanças, um medo com um reflexo, uma lembrança, uma saudade daquelas ações positivas que infelizmente estão indo embora, né? Ficando aí registradas apenas na linha dos tempos, deixando na saudade da gente. Eu confesso a vocês que eu fico com
um certo medo dessas mudanças, porque as tecnologias, eu percebo que elas vêm sim para nos ajudar, mas elas vêm também para nos fazer tornarmos iguais a elas. Máquinas cada vez mais robotizadas e apenas atendendo a comandos específicos e cada vez mais rápidos. Então, deixe nos comentários, claro, se você teve a paciência e o carinho, né, de me ouvir neste vídeo até o seu final. Então, por gentileza, comente aqui no final, nos comentários aqui desse vídeo, se você também, assim como eu, você tem um certo medo dessas mudanças aí tecnológicas, mudanças de comportamentos, porque isso, a impressão que se tem é que nós, seres humanos, estamos ficando cada vez mais robotizados, mais frios, como as máquinas são, né? Que atendem apenas comandos ali calculados, ali introduzidos, ali pedidos, não é? Então é isso, galera. Vamos sempre refletir e resgatar, pelo menos na nossa memória, né? Já que na prática está cada vez mais difícil da gente resgatar os bons costumes de antigamente. Então que a gente um pouquinho mais antigo aí, que a gente possa puxar e resgatar, pelo menos na nossa memória, na nossa mente, um pouquinho daquelas coisas e ações nostálgicas que vivemos maravilhosamente bem lá atrás, quando tínhamos um simples, mas um magnífico e esplêndido prazer de convidar as pessoas que a gente ama para nos ajudar a fazer uma belíssima, simples e dedicada receita de bolo. Grande abraço, que Deus abençoe a todos nós.